Caralho, o que é aquilo no fundo? Sei lá. Opa, tá gravando? Fala, pessoal, retornando com o nosso Let's Play de Lion King. E essa fase aqui será bem curta mesmo. O controle não faz isso. Bom, antes de começar, só queria explicar uma coisa. O porquê que esses bichos estão seguindo o Simba. Não é que estão seguindo, vocês estão vendo entre as paredes que não tem pra onde eles correr, não sei pra cá. E o Oscar lá, bonito, falou com o Simba para ele esperar no certo local, que ele ia ter uma surpresa. E aí as hienas atiçaram esses montes de bicho, que eu não sei o que que é, antílope, o que é isso aí. Que eles vieram tudo correndo com medo das hienas, então eles podem atropelar o Simba e matá-los. Vamos conferir? Eu sei que é meio chato falar da história, mas vamos lá. É bem fácil esquivar, só botar pros lados, ver pra onde eles vão ir. E ficar desviando. E ó, ver que é mais rápido, que é mais devagar. Facílimo. Nada difícil. Ó. Mas provavelmente eu morro. Ai, droga. Eu acho que eu não morro, cara, mas. Tá ligado que eu sou noob, né? Então é bem possível. Vai ter essas pedras aí, tá vendo o caminho? Você dá uns pulos. Ó. Cuidado nessa parte. Aí, de boa. Ó. Quando tá o ponto de interrogação, não sabe onde vai estar a pedra, mas é daquele lado mesmo, sempre. Yeah, vamos lá, Simba, que tu consegue sem morrer. Aí, tô conseguindo. Yeah! E agora viu um monte aqui, enche tudo que é lado, e tu não vai saber pra onde ir. Opa, eu sou foda aqui nessa fase. Vamos lá, vamos tentar não morrer. Ih, caralho! Ih! Eu não vejo pra. Ai, caralho! Morri! Brincou que eu morri nesse nível. Eu achei que esse vídeo ia ser curto, mas. Por causa da minha nubada não vai ser. E começa tudo de novo. Eu achei que não ia morrer, cara. Vamos tentar perder o menos vida possível, que ele volta tudo de novo. Olha isso. Tem que ser o mais cuidadoso possível. Pux! Olha isso! Tô pulando antes, cara. Aí. Só desvia aqui bonito. Bora! Essa música aqui é uma das mais épicas pra mim. E eu tô me dando. Beleza? Muita calma aqui. Aí, consegui! É nóis! Kill him. E aí, a hiena, vamos dizer, o lugar do Simba. É o nosso próximo nível. Mas vamos dizer que ali as hienas nos cercam e tentam nos perseguir. E já por meio dos espinhos, por sermos pequenos, a gente consegue atravessar esses espinhos. As hienas já não conseguem nos perseguir, porque até uma hiena acaba caindo porque elas se cortam, né? Vocês vejam mais o filme que vocês vão ver isso em detalhes. Eu só vou contar um pouquinho do que eu lembro, que nem assisti o filme de novo para falar, mas a memória ainda está boa, eu acho. Então é isso, galera. O vídeo foi bem curto. Mas é um vídeo por fase que eu estou fazendo aqui, para esse Let's Play não ficar tão curto. E espero que você tenha curtido. Deixe seu feedback aí, dando seu joinha, favoritando se você gostou realmente. E se inscrevendo no canal caso você seja novo aqui, beleza? Um abraço a todos e. Pois me.